Vamos lá, né? Eu vou aqui explicar, tentar explicar, por que as estrelas piscam e os planetas não piscam. Essa é uma pergunta interessante, né? Para entendermos essa situação, né, de por que as estrelas piscam e os planetas não, normalmente não, vamos analisar um fenômeno chamado refração. A refração é o seguinte: a luz ou qualquer outra onda, ao mudar de meio, mudar de velocidade, muda a direção de propagação. Aí você pergunta, né? O que que essa uma roda, como é que uma roda pode começar a explicar por que que as estrelas piscam e os planetas não? Vamos ver aqui uma situação interessante. Quando a luz. Não, quando a luz não. Vamos imaginar o seguinte: que eu tenha asfalto e areia. Aí eu tenho essa dupla aqui de rodas ligadas aqui por um eixo. E a roda se movimenta inclinada, assim, né? Como eu estou mostrando aqui, em relação à separação asfalto-areia. Essa roda aqui de baixo, ela vai entrar na região de areia primeiro do que essa roda de cima. Então, quando essa roda entrar na areia, ela vai ficar mais lenta, ela vai se mover mais devagar. E aí, essas rodas vão sofrer uma mudança de direção. Então, quando essa roda entrar aqui na areia, vai acontecer esse movimento aqui. Então, vai fazer uma curva, vai mudar a direção de propagação, de movimentação da roda. A mesma coisa acontece com a luz. A luz, ela é mais rápida no ar rarefeito e ela é mais lenta no ar denso. Então, quando a luz está vindo desse meio que do ar rarefeito, um ar menos denso, ela é mais rápida. Quando a luz entra nessa região aqui de luz de ar mais denso, ela fica mais lenta e aí ela sofre um desvio, como no caso ali da roda, né? A gente viu que a roda vinha assim, quando a roda de baixo entrou primeiro, ela entrou primeiro, a roda de baixo entrou primeiro na areia. Aí essa roda ficou lenta e a outra roda ficou rápida. Claro que essa roda vai ficar para trás. E quando ela fica para trás, ocorre essa curva. Ela faz uma curva. Mesma coisa a luz. Essa luz aqui, que entrou aqui no ar mais denso, ela fica mais lenta. E ao ficar mais lenta, a luz que está no ar rarefeito e a luz que está no ar denso, há uma diferença de velocidade e há um desvio, como eu mostrei aqui, né? Então nós temos aqui um esquema. Ah, esse fenômeno que eu expliquei é a refração, chama-se refração, que é a mudança de direção de propagação de uma onda quando ela muda de meio, com velocidades diferentes em cada meio, né? Então aqui tem um esqueminha explicando, mostrando, né, em forma de raio. Então sempre que a luz passar do ar rarefeito para o ar mais denso, ela vai aproximar-se da normal. O normal seria seguir essa reta aqui. Na impossibilidade de seguir essa reta por causa da refração, ela vai se desviar. A luz vai desviar e ela sofre um desvio aproximando da normal. Se for o contrário, se for a luz passando do ar denso, do ar mais denso, para o ar rarefeito, a luz vai sofrer um desvio se afastando da normal, dessa reta perpendicular que chamamos de normal. Vou usar esse símbolo aqui para representar a turbulência. O que é a turbulência atmosférica? A turbulência é diferenças de densidade da atmosfera que se movimenta. Então eu tenho ar denso, ar menos denso na atmosfera. Esse ar denso, a tendência do ar denso é descer, a tendência do ar menos denso é subir. Então a atmosfera, ela é turbulenta. A atmosfera, ela está toda, ela é sempre, está sempre com esses ares, né? Vamos dizer assim. Denso, menos denso. Denso, menos denso. Se movendo para cima, para baixo, para direita, para esquerda, está sempre
A atmosfera ela é turbulenta. Então esse símbolozinho aqui que eu estou usando, esse tio aqui, é para representar essa turbulência, certo? Então vamos lá, acho que deu para explicar aqui o fenômeno da refração. Bom, eu tenho aqui a Terra, a pupila, vamos, para não complicar, mas vamos pensar só na pupila, né? Que é onde é a entrada da luz no olho. A Terra, a pupila, a atmosfera e o astro. Nós podemos ver o astro porque a luz dele chega até a pupila. Óbvio. Se a gente fizer o caminho de volta de toda a luz que chegou na pupila, a gente vai achar esse desenho aqui, ó, aqui no caso formou um cone, né? Então, o astro joga a luz em todas as direções, óbvio. A luz chega em todos os lugares aqui. Chega em todos os lugares aqui da Terra, do espaço, porque o astro emite luz em todas as direções. Aqui eu estou observando apenas a luz que saiu do astro e chegou na pupila. Então, nós temos aqui uma espécie de cone, né? De tronco de cone. Essa luz aqui. Aqui um desenho mostrando o caso em que a luz chega. Que a luz não vem, não atravessa reta, né? Que é onde ela sofre refração. Aqui, ar menos denso, no caso aqui, né? Vácuo, né? Seria vácuo. O vácuo é o menos denso possível, né? O ar rarefeito, o mais rarefeito possível. Seria vácuo. E aqui eu tenho o ar denso. Do menos denso para o mais denso, como eu mostrei aqui, aproximando a normal. Então, o desvio será nesse sentido aqui. Vamos ver a diferença, né, entre a luz que vem de uma. O comportamento disso aqui, desse esquema aqui, quando a luz vem de uma estrela e quando ela vem de um planeta. Tentar entender a diferença. A diferença é a seguinte: esse caminho seguido pela luz, quando ela vem de um planeta ou quando ela vem de. Da Lua, de uma coisa mais próxima, esse tronco de cone aqui, ele é mais, digamos assim, espesso, mais grosso, né? Ele é um senhor cone, tronco de cone. Então, essa turbulência que acontece aqui na atmosfera, haverá turbulência dentro desse cone. Porém, como ele é um tronco de cone, né? Um tronco de cone mais espesso, mais grosso, não, essa turbulência não é tão sentida, não é muito sentida. Então, quando a gente está olhando para um planeta, a luz, toda essa luz, a luz aqui que atravessou a atmosfera, né, para chegar aqui na pupila, como esse tronco de cone aqui, ele é mais grosso, mais espesso. As turbulências ocorridas aqui, elas não são suficientes para alterar muito, bastante, o caminho da luz, né? E no caso da estrela, não. No caso da estrela, esse tronco de cone aqui, ele é um tronco de cone, ele é fino. Ele é muito fino. Então, qualquer turbulência que aconteça nesse caminho aqui, irá provocar variações, na intensidade da luz que chega. Então, imagina, esse tubo aqui para uma estrela, ele é de alguns milímetros, de no máximo aqui, né, nas que eu analisei, essa aqui, por exemplo, 14 milímetros. Então, imagine um tubo de 50 quilômetros aproximadamente, que é a atmosfera mais considerável, né? Atmosfera mais densa, 50 quilômetros percorrendo um tubo de apenas 14 milímetros de diâmetro. 14 milímetros de diâmetro. Isso é 1,4 centímetros, é um centímetro e meio. Então, em 1,5 centímetro, essa luz percorrendo durante 50 quilômetros, é claro que qualquer. Fica muito fácil de uma pequena turbulência afetar o brilho das estrelas. Então é isso que acontece.
essa turbulência que tem aqui, parte da luz vai sair, parte da luz vai entrar, né? Luz que vem, tem luz entrando dentro desse tubo aqui, porque, né, quando a refração for para dentro do tubo, então ó, este aumenta o brilho, quando for para fora diminui o brilho. Então, ao longo desses 50 quilômetros, haverá muita entrada e saída de luz e fica mais sensível. Por quê? Porque o tubo é muito fino, qualquer pequena variação será sentida. Aqui no caso do planeta, não. No caso do planeta, uma variação aqui não será muito sentida. Uma variação aqui, uma turbulência aqui, a turbulência dele é compensada, né? Teve perda de luz aqui, mas em relação a esse tamanho todo aqui, não vai provocar essa diferença. Então, eu montei uma tabela com os diâmetros desse tubo de ar aqui. Os diâmetros do tronco de cone, que é esse caminho percorrido pela luz na atmosfera para chegar na pupila. Então, né, essa figura aqui mostra isso. É um tronco de cone. Tronco de cone. E o que vai determinar se vai ver, se vai piscar ou não vai piscar, é o diâmetro desse tronco de cone. Quanto mais espesso for esse tronco de cone, mais luz vai passar nesse caminho. As chances de haver uma turbulência significativa é menor. Se for um tronco de cone, um tubo muito fino, as chances de haver turbulência, da turbulência influenciar o brilho da estrela é maior. Então, fazendo os cálculos aqui, né? Na próxima eu vou mostrar esses cálculos. A estrela Sirius, ela me parece que é a mais brilhante do céu. O tubo vai dar 5 milímetros. Então a luz que chega na nossa pupila vinda de Sirius vai atravessar aqui 50 quilômetros num tubo de 5 milímetros. Betelgeuse, da constelação de Orion, 14 milímetros. Antares, lá de Escorpião, 11 milímetros. O planeta Marte, quando próximo da Terra, mais próximo possível, olha a diferença, 4.400 milímetros. Então, 4.400 milímetros já são 4 metros e 400. Então, lá no alto da atmosfera, a luz que chega à pupila vinda de Marte, quando ela mais próxima possível, dá 4 metros e 400. Muito diferente, muito maior que os 11 milímetros aqui, ou os 14 milímetros. Marte, quando longe, 900 milímetros. Ou seja, Marte, mesmo muito longe, quando Marte está muito longe, o mais longe possível, temos aqui um cone de 900 milímetros. Júpiter, quando perto, 11.400 milímetros. Ou seja, 11 metros, mais de 11 metros de diâmetro. Júpiter, quando longe, mesmo muito longe, Júpiter, temos 7.700 milímetros. Vênus, quando muito próximo, 14.400 milímetros. Vênus, longe, Vênus, mesmo muito longe, Vênus, nós temos aqui 2.300 milímetros, ou mais de 2 metros de diâmetro. Saturno. Saturno, eu não fiz o cálculo de longe, perto, porque Saturno está muito longe, tanto faz o. Até a distância máxima e a distância mínima, em relação ao total, não faz muita diferença. Então, Saturno, 4.300 milímetros de diâmetro desse cone aqui, desse tronco de cone de luz. E a Lua, não precisa nem ter colocado, mas a Lua, 450 mil milímetros. Então, a Lua não vai piscar nunca, porque 450 mil milímetros são 450 metros, quer dizer, quase meio quilômetro de diâmetro. O cone de luz, o caminho percorrido pela luz na atmosfera para chegar na pupila. Então, no caso da Lua, esse tronco de cone aqui, que é o caminho percorrido pela luz na atmosfera para chegar na pupila, nós teremos um tronco de cone de base 450 mil milímetros. Acontece que nem sempre isso aqui vai funcionar, viu?
Dependendo das condições atmosféricas, os planetas podem piscar, sim, mas aí nós teremos condições atmosféricas, né, mais turbulentas. E as estrelas também pode ser que, dependendo do lugar, da época, se a atmosfera estiver muito tranquila, também, dependendo do brilho da estrela, você também não vai perceber. Se não vai perceber que a estrela está piscando. Então é isso. Acho que deu para explicar direitinho por que que as estrelas piscam e os planetas não piscam. Dificilmente piscam.